Salve, meus lindos! Vim trazer para vocês hoje o top 1 Jhin do mundo, tá bom? Esse meninão aqui, o Madlicious, ele é o top 1 pelo League of Graphs, tá bom, meus lindos? Brinca que eu tô sem web porque eu não tô muito bem, tô meio passando mal, minha cara tá uma derrota total, mas em breve a gente volta com a web aí, tá bom, rapaziada? Vamos lá, guys, o que eu quero lembrar pra vocês? Primeira coisa, primeiro link na descrição do meu grupo no Facebook, se você ainda não tá lá. 30 Olha segundos lá, para tá rolando um ativação sorteiozinho de das 50 contas. reais de RP e tem skins semanais para os membros mais ativos e também tem sorteio, tem um monte de coisa bacana, mas entra lá porque eu sempre posto as novidades lá e é bom pra gente ter um contato mais próximo, tá bom? Segunda coisa, meus lindos, meu Instagram, arroba Shigomagno, pra quem não sabe, tá rolando um sorteio de uma análise para todos os meus novos seguidores lá no Insta. É bom vocês me seguirem também, que eu sempre faço enquetes, perguntando o que vocês querem que eu melhore, sempre posto nos stories. Quando tem vídeo novo, é bom pra vocês não perderem nada, tá bom? E o terceiro aviso é que eu faço live no StreamCraft todos os dias a partir das 13 horas. Então, se você nunca colou na minha live, cola lá, bicho, que o bagulho é louco, louco, louco. Ah, e o mais importante, meus lindos, não esqueça de se inscrever no canal, tá saindo de 5 a 7 vídeos por dia, então o homem não para nunca. E a coisa mais importante que eu quero falar pra vocês: quem curtir essa gameplay de Jhin, quem curte, não esquece de sentar o dedo no like. A gente batendo 500 likes, vocês podem me cobrar nos outros vídeos. Batendo 500 likes, eu vou trazer vídeos mais longos desse top 1 Jhin, tá bom? Então eu sempre vou fazer isso, todos os vídeos novos. Quando a gente bater 500 likes, eu trago os vídeos mais longos. Vocês estão reclamando muito? Tô trazendo vídeos muito, muito curtos, né? Então não dá às vezes pra gente poder ver a gameplay do cara. Então, batendo essa quantidade aí, a gente traz vídeos mais longos para vocês. A gente vai ver que ele já começa aqui com o objetivo de só farmar mesmo. Calma aí, galera. Deixa eu só melhorar aqui uma coisa bem rapidinho, ó. Vou botar aqui na seta o controle de câmera. Porque. Opa! Eita, nós! Eita, nós! Quem sabe faz ao vivo. Vou botar aqui na tela, porque aí eu não vou ter problemas, cara. Eu posso mexer por aqui, ó. Tá vendo? Sem problema nenhum. Perfeito. Agora tá clean, velho. Vou botar aqui na tela, porque como eu uso WSD, quando eu aperto S, vai pra câmera manual. A gente pode ver ali, ó. Ele tá focado aqui agora em farmar, né? Ah, interessante, rapaziada. Olha a build dele. Ele começou com o anel de Doras, né? É uma build que antigamente a galera usava muito dedinho. Hoje nem tanto. A gente pode ver, ele já tá com 8 de farm. Perdeu apenas um minion. Isso é por conta que o Jhin, querendo ou não, ele gasta muito. Nossa, lindo! Deu um ótimo hit lá no cara. E o Jhin, ele gasta muita mana, né, galera? Então, tipo, querendo ou não, tem uma galera que compra anel de Doran por conta disso. Pode ver que o foco. Perdeu a catapa. Nossa, nunca perde. Pode ver aqui que o foco dele é simplesmente em farmar, cara. O cara gosta bastante de farmar. Tá com 17 de farm, tá farmando relativamente bem. Já vai botar uma. Ó, repare que eu sempre falo pra vocês essa ward aqui é avançada, tá vendo? Ó, pra poder ter mais visão. Pra poder ter mais visão ainda de quando o jungle inimigo for gankar. Beleza? Ó, vamos ver aqui o Madlicious. É, gostei do nick do cara, mano. Madlicious. Muito bom. Toma ali o W. Eita, tomou ali muito dano. Vou deixar na câmera manual. Eu vou deixar no manual aqui. Quando for propício, eu só paro, né? Vamos vendo aqui o meninão. Nossa, cara. É muito. Nossa, tomou muito dano. Que isso, cara? É muito bom esse combozinho de Xerath e Jhin, né, cara? Eu gostei bastante, achei bem interessante. O Xerath acerta a distância e o Jhin só dá o W. O Xerath acerta a distância e o Jhin dá o W. Vai estar atualmente com 27 de farm. 28 agora. Ah, e o. Cadê, ó? Dale. Mas. Ih, nossa. Que isso, cara? Cadê o Xerath? O Xerath abandonou, velho. Quase o Madlicious ficou agora numa cilada, velho. O Xerath simplesmente abandonou ele, cara. Que isso? Coitado. E para que ele tenta ficar um pouquinho longe do EZ, pro EZ não acertar as skills. Que isso?
Nei, afobou a meninona. Afobou, afobou, afobou full, cara. Que usona pro. Pro Jin. Qzinho. Todos os meninos formados. Ele vai tentar puxar a sua wave aqui antes da B. Ah, esse Jono tá mid. É o que a gente basicamente chama. É, isso aqui que ele vai fazer agora consiste em você setar o wave, que é basicamente você puxar o wave pra, quando, pra você poder dar um B com seus minions na torre de inimigo, pra que quando você volte pra rota, a wave esteja frisada, saca? A wave esteja setada e consequentemente frisada. É, então, tipo, uma tática bem interessante. Sempre tem que ser feita. Aqui, repara, ó, tá vendo? Nossa, o EZ deu um TP horrível. Então agora ele volta pra rota. Olha só, a wave vai ficar boa pra ele, tá vendo? Porque ele setou a wave certinho, beleza? Ó, já fechou ali já fechou ali uma BF. Acabou tomando muito dano. Acabou tomando muito dano. W dele volta agora. Boa, tá ali. Vamos vendo aí. Tá aqui o manual nele de novo. Querido amigo Jin. Eita, nós trolei. Ó, o Xerath tá. Posicionamento dele. Repare, ele fica bem longe do EZ. Ai, toma. Opa! Lembrando que a Soraka tá sem flash, é. Maluco, tomou ali. Caixão e vela preta, velho. Caixão e vela preta, rapaziada. Dale. Toma ali o Wzão. Usa bastante esse W, hein. Usa bastante mana também. E o engraçado, parece que sempre ele tem mana, né, velho. Parece que o boneco dele pode soltar mais skills que o nosso, velho. Ó, lembrando que ele tem ult. Acertou o primeiro. Errou o segundo, acertou o terceiro. Dale, meu brother. Bobble Swagger! Virou estatística, campeão! Opa! Ele vai ter o W já já. Deu-lhe um tirão. É isso aí, velho. Bobble Swagger que fala, né, velho? Quando nisso, o final de O Atirador foi um lixo, né, rapaziada? Chore se você choraste, velho. Vai dar um Bzinho aqui agora. Um Kai 800 na bag. Já tá praticamente com... Farmando a sweep aqui, ele já vai ter o gold do... Ih, perdeu a Katop. Não, não perdeu o Dale. Agora já tá com o gold do Gumi, cara. Tá muito forte, menino. Muito, muito, muito forte mesmo, velho. Esqueci de mostrar pra vocês, ó. Mas ele veio com agilidade nos pés, hein. Outro de farm. 83 de farm, cara. Madlicious. Muito bom esse nick, cara. Muito bom mesmo. Eita. Vamos voltar aqui um pouquinho. Ó. Tomou um W. Bom tirão do... Virou estatística. Completamente estatística. Esse wombo combo de Jin e Xerath é muito bom, cara. Pegaram já 4 barrigudas. Lembrando que o Xerath não tem TP. O Xerath não, desculpa. O Xerath não tem TP pra voltar pra rota. Não levaram. Deram um Bzinho. Já fecharam. Opa, olha isso aqui que interessante, rapaziada. Já fecharam um carrasco bem cedo, tá vendo? Carrascão e Gumeira, velho. Ih, coitado do... Nossa, virou estatística, meu brother. Completamente estatística, velho. 98 de farm, o menino tá bem, cara. 99 de farm agora, 100 de farm. Muito bom, muito bom.
Agora eles vão pegar o... Vou pegar a última barriguda. Mano, os caras estão ricos. Ó, o Jin tá com 6k de gold, enquanto o Ezeta só tá com 3.500, cara. Mano, uma diferença gritante, gritante, gritante. Vai dar outro Bzinho. Não. Tem ult, ele tem ult. Nossa, acabou que errou a ult. Nossa, virou estatística, meu brother. Meu amigo. Muito bom no tiro, velho. Toma ali. Vai dar um Bzinho. Eita! Deu de cara aqui com a Seju. Vai cair tanto como pode. Nossa, que dano, velho. Será que a agilidade nos pés é jogo pra Jin mesmo, cara? Esse cara tá testando coisa nova aqui. Não sei não, hein, velho. Isso fica muito bom não, cara. Vamos ver. Toma ali. Toma ali. Não vai ter. Ele não tem ult. Torrezinha sendo destruída. Plac. Só o Plactidum, né, velho? Plactidum, Plactidum. Só o tirão violento, velho. Eita, nós. Nem vi o Talon vindo, cara. Ele só veio, velho. Mas conseguiu resistir muito bem ali. Eita. Ele foi esperto agora, você viu? Eles viram a Seju. Ele viu a Seju vindo e já cancelou a ult, cara. Desviou bem da Seju. Toma ali. Enraizado, meu brother. Não tem flash. Nice, não prolongou. Vai ter o W2. Nice! Estatística, meu brother. É, alguém me desandou. 6/0/5, meninão, velho. Aquele abraço. Vamos tacar o Arauton aqui no mid, como que ele não quer nada. Vai de cabeçada, Arauto. E o time inimigo deu FF, meus lindos. Então é isso aí, meus lindões. O top 1 pra vocês aí, top 1 de World. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de sentar o dedo no like, como nosso combinado, batendo 500 likes. Trago vídeos mais longos pra vocês de Jin. Não esqueçam de se inscrever no canal, assistam os outros vídeos. E rapaziada, não se esqueçam de me seguir nas redes sociais. Tamo junto e os meus mais sinceros e singelos. Valeu, irmão.